Bem, galera do Copeiros, aqui quem tá falando é o Caio de Passe, mais um Copeiros Log pra vocês. Hoje sobre o Palmeiras Capivariano, Palmeiras 2x0, dois gols do Robinho. Hoje o jogo foi mais um daqueles jogos que os times se fecham, o Palmeiras tem que trabalhar, a bola de lado pra cá, é aquele desafio que a gente vem falando faz alguns vídeos já. O Palmeiras venceu o jogo, foi bem, 2x0. O jogo não foi tão simples. Hoje a estreia do Arouca também é uma coisa interessante. Ele mostrou por que veio já. Ele realmente é um jogador diferente no meio de campo, tanto na marcação como na distribuição de jogadas. Você vê que ele ainda estava se recuperando no jogo, o jogo inteiro saiu no meio do segundo tempo, mas fez uma boa estreia e a torcida gostou muito da participação dele. Então, é bem, bem positivo. O time veio a campo com a formação base mesmo, só que no lugar do Panam Patrick veio o Arouca, o Robinho avançou do volante para meia, que eu achei que uma decisão bem acertada do Oswaldo, porque o Robinho vinha jogando bem, o Panam Patrick ainda estava oscilando muito, partidas boas e ruins. E o Robinho, mas falava, fez os dois gols da partida, então ele foi um dos jogadores de destaque. Mas engraçado que ele foi melhor em campo, na minha opinião, quando ele foi jogou mais recuado, quando o Alan Patrick entrou no lugar do Arouca, que estava cansado. Então o Alan Patrick e o Robinho se destacou mais. Primeiro gol foi numa bola parada, o segundo gol numa jogada de uma jogada do Dudu pela esquerda, que ele achou o Robinho numa visão muito interessante. Então o Dudu também fez uma boa partida. O Capivariano entrou para uma bola, jogou fechado, jogou numa linha de uma linha de 4, uma linha de 5 e só um jogador na frente. Então o Palmeiras teve muita dificuldade para poder trabalhar as jogadas, tentar achar um espaço. Então o Cristaldo teve que se movimentar muito. Não, você achava o lance pelo lado com os laterais, aí você não via alguém para cruzar na área, porque ele estava se movimentando. Às vezes complicava um pouco para o Palmeiras isso. Mas que eu acho que jogou demais, cada vez mais que eu vejo ele jogar, eu fico impressionado, é o Zé Roberto. Jogador muito inteligente, pensamento, ele pensa rápido, ele sabe. Hora que ele tem correr, hora que ele não precisa correr, é muita experiência. E ele tem vigor físico, isso é diferente de um jogador da idade dele. Porque ele tem experiência, tem a técnica que você vai adquirindo com o tempo, e ele tem vigor físico. Então ele ainda é jogador acima da média no futebol brasileiro. Hoje ele tocava na bola, alguma coisa acontecia de perigoso pro Palmeiras. Tem uma jogada que ele deu de calcanhar pro Cristaldo, que o Cristaldo não conseguiu dominar a bola direito. Mas foi uma jogada excepcional, uma tabela dele com a Leone, foi lindo a jogada. E mais uma outra, ele também cruza, ele toca de primeira, contra o primeiro, sabe cadenciar, não precisa cadenciar. Jogador de estimulador Palmeiras. Jogador, quem contratou o Zé Roberto, fez um bom negócio mesmo. Ainda, lógico, com essa temporada, vai ter muito jogo que ele não vai poder jogar. Mas ele já demonstra que ele é um jogador de grande valia para o clube, né? E o Robinho, que é um jogador hoje que fez os dois gols, que tem ganhando espaço dentro do elenco. É um jogador que veio com uma aposta até, não é um jogador que a torcida queria muito também, não estava do Robinho. O Palmeiras estava mais até interessado no Alan Patrick que o Robinho. Robinho, na verdade, quando desenhava-se o time do Palmeiras, via-se o Amaral, o Gabriel, o Amaral, acho que mais o Gabriel, e o Arouca, de volante, o Du, o Valione e o Alan Patrick. Ou o Valdívia e o Alan Patrick, né? E hoje, tanto o Alione quanto o Robinho ganharam a frente do Alan Patrick, porque eles estão mostrando um futebol interessante. E fazendo boas partidas e tal. E tanto que quando o Arouca foi estrear, quem saiu foi o Alan Patrick, que ainda oscilou um pouco. Acho também que ele não deve estar bem fisicamente. Hoje mesmo, no meio do jogo, ele entrou e saiu que ele se machucou. Não sei exatamente o que aconteceu com ele, mas parece ser uma coisa um pouco séria. Estava fachando o joelho dele, é uma região complicada, então. Que ele não que nem se machucado muito, porque ele realmente é um bom jogador, o Alan Patrick. Apesar dele não ter feito boas partidas e partidas ruins. Por exemplo, a última partida do Palmeiras, o time fez os gols, o segundo gol contra o Penapolense, quando ele saiu, porque ele cansou, começou a errar e dar contra-ataques para o adversário. Ele saiu, o Robinho pegou o lugar dele e começou o segundo gol, no jogo contra o Penapolense. Esse jogo ali. Robinho ficou na posição dele, mas ele cresceu mais jogando de trás. Então, talvez para o Palmeiras, esse Robinho e Arouca também pode ser uma opção. Eu achei o Robinho jogando de vendo de frente os time adversário, os jogadores do Palmeiras. Ele pode lançar uma bola, pode enfiar uma jogada. E assim, a promessa de fato que o Robinho fez foi
De quem sabe bater muito bem na bola. A bola entrou no, na forquilha, foi um golaço de falta. Quem não viu o gol, procure, vale a pena. Foi um golaço de falta que o Robinho fez. Lembrou os grandes batedores de falta que a gente tinha nos anos 90, que foi uma falta de excelente cobrança. E é uma coisa que eu acho que pelo menos faz um tempo que não tinha, desde o Marcos Assunção, que era a bola parada. Num jogo difícil de muita marcação, os times vão jogar assim no Parque Antártica, né? Allianz Parque, os times vão jogar encaixado com o Palmeiras. Sempre. Então o Palmeiras tem que tentar desvincular. E a bola parada é uma boa opção. Então hoje o Palmeiras estava tendo dificuldade, estava tendo complicações para poder passar essa barreira. Não sofreu muito, é verdade, o time do Capitaliano, mas estava tendo dificuldades. E aí, numa bola parada, resolveu o jogo. Porque fez 1-0, o time do Capitaliano teve que ir atrás do placar. Aquilo que eu sempre venho dizendo. Ao menos quando tem um pouco de espaço é muito perigoso. E aí, numa bola recuperada no meio de campo, o Dudu fez uma excelente de jogo, parou, olhou, viu o Robinho livre de marcação da área, ele dominou e bateu no canto, fez 2-0, acabou com o jogo do Palmeiras. Então, lógico, o Palmeiras está fazendo bons jogos, mas o Palmeiras ainda tem que melhorar esse lance quando tem times bem fechados. Hoje passou nesse teste, nesse, né, do Capitaliano, por conta da bola parada. Né? E aí, porque eu, aí o time teve que se abrir mesmo, o time do Capitão teve que se abrir para tentar empatar o jogo, e aí o Palmeiras decidiu o jogo logo. Né? Fez 2-0 e acabou com a partida. Mas assim, acho interessante, porque o próximo jogo do Palmeiras é contra o Bragantino, o Robinho tá de fora desse jogo, assim como o Vitor Hugo. Então são dois focos importantes. Quarta-feira a gente tem jogo da Vitória da Conquista pela Copa do Brasil, estreia da Copa do Brasil. Não sei se o Roberto deve jogar esse jogo, porque é lá na Bahia, é um time um pouco mais fraco. E ele tem jogo importante para o Bragantino, que é um time que, mesmo que perdeu para o Português, é um time forte, né? Sempre fez boas campanhas no Paulista. Então, vale a pena a gente investir no Bragantino também. Mas tem que ganhar. Então, acho que o Oswaldo deve poupar alguns jogadores. Imagino que o Roberto não deve jogar quarta-feira. Mas acho que o Robinho e o Vitor Hugo vão acabar jogando, porque vão jogar no próximo final de semana. E galera, mais um dia pra vocês. Hoje era pra ter estar no estádio por alguns problemas, não pude ir. Mas eu logo logo estarei no Allianz Parque pra poder mostrar pra vocês. Valeu, galera. Um abraço. Assinem o canal, curtam o vídeo, compartilhem com a galera. Um abraço. Tchau, tchau.